Não é cara qualquer. Nada! Insetos como você não arrastariam para fora da toca, mínimo onde não tiver que lutar. Vivem! Einhvern nótt af því, Þórunni þarfnaðist eigi mikill. Dría hika, landa dreifist með örlítið stíshjálmi. Eivor, o plano funcionou. Dos capitães de Wigmund. Peguei ele xeretando em Duroliponte. Lembre-se, não precisa matar ele. Divirta-se. Eu vou até a casa comunitária planejar o próximo passo. Menino, menino, onde seu papaizinho se escondeu? Pagãos infiéis, Cambridge é a província do Lorde Wigmund de Walden. Essa cidade é dele por direito. Pobre soldado. Nem sabe o que os pagãos fazem com os homens de Deus como ele. Não deve ter ouvido as histórias. Podemos ensinar a ele. Olha essas mãos gordas. Daria um belo par de luvas. E o coração? O coração que bate em um homem desses? Uma família de 6 come por uma semana. Vamos cortar a garganta dele e regar as orquídeas com o sangue. Meu Deus! Não, não, não! Ele está na ilha de Illy! O Conde Wigmund está no monastério, eu juro! Achei que isso demoraria até amanhã de manhã. Vamos amarrá-lo e deixá-lo apodrecer. Seus daneses tolos! O Lorde vai arrancar vocês dessa terra! Todos vocês! Que Deus tenha piedade! Ah! Esse rato ladrão de casas podia ter nos amaldiçoado. Melhor não correr o risco. Cristãos não amaldiçoam. Wigmund está na ilha de Illy. Vou falar o que descobrimos para Soma. Eivor, o que o homenzinho do Wigmund tinha para nos contar? Wigmund está no monastério na ilha de Illy. Escondido no meio dos ratos da igreja, preciso planejar o ataque. Mas não vou enfrentar ele enquanto alguém estiver me traindo a mando dele. O que você descobriu? Birna está apaixonada por você. Um amor sem retorno pode virar um vulcão. A Birna sempre foi imprevisível. Mas é uma guerreira madura. Ela não deixa suas atitudes ficarem no sabor das emoções. Birna já foi contrabandista, longe de ser uma vida honrosa. Existe honra até entre os homens mais humildes. Os daneses sabem disso muitíssimo bem.
O Leaf queria ter se oferecido para liderar e poder estar no seu lugar hoje. O Leaf tem uma posição de prestígio no clã. É um construtor de barcos ímpar. E ele sabe que eu sei disso. Leaf discorda do seu governo em Cambridge. Essa cidade prospera comigo como porto movimentado para os drácares dele, por exemplo. O Leaf disse que a tinta amarela dele foi roubada. O amarelo é uma cor difícil de fabricar. Ele se irritou quando o estoque foi roubado. Encontrei um barril de tinta vazio perto de uma rampa de Drakkar. A tinta amarela foi usada para demarcar um barco na noite do ataque. Hora estranha para passar uma mão de tinta. Mas é o trabalho dele, não? O Galen coloca as visões dele acima de tudo, a ponto de ser fanatismo. Visões são como nuvens. Cada pessoa enxerga nas formas um significado diferente. E Galen enxerga algo importante. O Galen me disse que estava quase morrendo, aí você o achou e salvou a vida dele. Sim. Acharam que ele tinha uma maldição. Estava à deriva em águas profundas. Mas não merecemos ser levados de volta à margem. Acho que temos as evidências necessárias. Você foi bem detalhista. Quem é o traidor? O Leaf traiu você. Você tem certeza? O Leaf traiu você. Você tem certeza? Isso vai ser a coisa mais difícil que já fiz. Fique perto de mim, Eivor. Vou precisar de você. Como pretende lidar com isso? Como cabe a uma líder. Minha família, meu círculo íntimo. Hoje nos certificaremos que aquilo que aconteceu não se repita. Daremos fim à vida de Wigmund. Mas não estaremos todos nós. Não se sobrevive ao inverno com um rato na despensa. Leaf. Foi você quem me traiu, Leaf. Soma, não é verdade. Um homem maduro deve estar no comando da própria inveja. Ela não deve levá-lo à loucura e à destruição. Mas e você? Todos os nossos guerreiros, nossa gente massacrada, mortos. Porque você não pôde estar onde eu estou. Eu sempre fui seu servo, Soma. Eu nunca trairia meu clã, minha família. Sou um homem de honra. E de ambição. Wigmund tirou você de nós muito antes de eu erguer a lâmina. Levem o corpo. Parece até que arranquei meu próprio braço. O Wigmund merece morrer, mas a morte dele não vai trazer a sua família de volta. Você acha que eu não sei? Isso é por aqueles que virão. Juntar-se a mim é um juramento. E quem o quebra, sofre. Vamos acampar nos arredores da ilha de Ili. Junte-se a nós lá. Ela carrega o peso da liderança em um dos ombros e os laços de todo o seu povo no outro. Agora que perdeu um deles, ela caminha desequilibrada. Serão anos de trabalho para reconstruir esses laços com o povo. Porém, ela está mais livre, mais leve,
Ela é uma líder, não uma amiga, Eivor. O erro dela foi pensar que podia ser ambas. O próprio Thor não beberia mais que eu. Tranca a rua, faz favor. Você tem minha sincera gratidão. Skeet! Renith! Vikigar! Me mostra o que tem adiante.
Thank you.
trair assim já foi pra Helm. Vai ter que prestar contas com as almas perdidas dos mortos. Soma. Eivor, você ainda está comigo nisso tudo. Não pense que vou esquecer. Todos precisamos de alguém em dias sombrios. Vamos pegar a cabeça do Wigmund. Ótimo. No primeiro sinal de problemas, meu pessoal vai agir. Sinto ótimo. Abra as asas, Sunny.
passe os olhos pela terra, meu amigo. Jesus me proteja. O que é tudo isso? Essa já é nossa.
O prazer é todo meu. Ei, vem aqui! Ei, vem cá um momento! Falar com você. Vou te matar! Você vai agonizar, seu Bacraut! Você não pode me matar, senhor! Não é verdade! O show é imortal! Pare de sacudir essa língua e morra! Faça comigo! Não vai morrer de mim! De novo, vamos vencer!
Atreveras!
Detenham o pagão! Corsário! Viking! Detenham-no! Ele quer me apagar! Me banir das suas mentes! Lutem em meu nome! Morram por mim! Morram por mim! Isso não é jeito de exigir um sacrifício. A vida deles em troca da sua. Essa é a ideia, Wigmund? A vida deles não era nada. Sem terras, sem riqueza, sem títulos. Mas meu nome viverá. A reputação de um bom homem nunca morre. Mas o seu nome logo será uma maldição. Que seja! A riqueza que tive em vida me deu poder. Uma maldição além túmulo só me dará mais poder. Ainda que eu morra, a ordem vive em outros, por toda a parte. Renda-se a nós! Dê a nós o que nos é de direito! O comércio, a riqueza, o legado, tudo! Renda-se! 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 Fico feliz que vai conhecer o seu inferno, se for real. Melhor já irmos voltando, antes que eu queime essa porcaria toda por um desatino. De agora em diante, terei mais cuidado. Casas podem ser reconstruídas, plantações crescem com o tempo, mas a confiança demora para se recuperar. Mas você tem um novo amigo e aliado em mim e no meu clã, Soma. Já podemos avistar o fim da tempestade. Você tem razão. Sei que tem razão. É só que... é difícil enxergar o sol quando você está no olho da tempestade.
Galen, o que está fazendo? Estamos no pico da montanha, Soma. Com lugar para um só. E eu reivindico este monte, Alskona. Reivindico Cambridge. Galen, seu rato desgraçado. Foi você. Você colocou aqueles secções imundos na nossa cidade. Você nos traiu. Foi predestinado, Soma. Como o pôr do sol. Como o voo dos pássaros. Seu covarde. Uma pessoa inocente morreu no seu lugar. Você coloca o sangue da própria irmã à sua mercê. Como pôde abandonar sua família fácil assim? Não há rio de sangue tão fundo que eu não cruzaria em busca do destino. Só resta um verso dessa canção. Meu destino é governar. E o seu destino é morrer. O de todos vocês! O grande dia chega para todos. Ah! Você estava delirante e nu no mar. E eu só confia em minha família. Eu confio em você. Como disse a profecia. Como eu vi. Seus últimos passos.